No coração do Jalapão, a comunidade Mumbuca abriu suas portas para mais uma edição da Festa da Colheita do Capim Dourado, um dos eventos mais tradicionais do Tocantins. Com o apoio do governo do Tocantins, o evento fortalece a economia local e valoriza a cultura e arte da região que atravessa gerações. Esse dia tão importante, esse trabalho do Capim Dourado, chama a atenção pessoas que querem vir conhecer e vem conhecer a nossa linda arte na loja, a linda arte no campo, que é aqui onde nós colhe. É um movimento, uma opção muito riquíssima para Mumbuca e para nós todos que vem conhecer esse trabalho do Capim Dourado. Sou aqui da comunidade Mumbuca e esse período, né, que é a festa da colheita, nós aguardamos o ano inteiro, trabalhamos o ano inteiro para isso acontecer. E para isso acontecer com nossos mais felizes é quando nós vemos as veredas assim, ó, vocês estão vendo aqui, ó, tanto de capim dourado, então isso aqui é a nossa maior alegria. Hoje foi um dia especial para a comunidade da Mumbuca, sabendo nós a importância do capim dourado, do nosso artesanato, do que isso representa para a economia, mas principalmente para manter esses laços culturais. E é essa alegria que eu tenho de estar com vocês nessa festa tão importante para a cultura do nosso estado, nessa festa tão maravilhosa para o artesanato tocantinense. O capim dourado é o artesanato que mais identifica o Tocantins. E é essa festa do Capim Dourado que nós vamos fortalecer cada dia mais, estando com vocês e fazendo da Mumbuca o grande quilombo, a grande comunidade que toda Tocantins e o Brasil reconhece.